comprar uma banana aqui? Cadê o Wright? Vamos! Ô, Du! O que você tá fazendo aí? Beleza, valeu, parça. Ah, tá certinho. De boas. Que a bola bateu aqui, né?
Foi daqui lá de Uber? Ah, quanto que deu? Ah, 25. Bate? Não, Uber não. Ai, ai, ai. Thank you.
Marcou?
Vai, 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 vai! Vai, vai.
Cada um em um, caralho. Ah!
Tá o B. Movimento, hein? Boa, Léo! Vamos, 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 v
Aqui não sai! Vou pegando,
melhorado, você tá no seu pior dia. Valeu mesmo, cara. Parabéns. Valeu, meu irmão. Você é do time. Valeu, cara. Obrigadão, gente. Pra vocês aí. Ajudar a gente. Ah, moído. É, mesmo moído, pô. Jogaram bem pra caramba, cara. Bem pra caramba. Eu tô ruim, cara. Recuperando de uma torção. Tá muito foda. Aí a segunda bola. Segunda não. No meio tempo ali, cara. Fui pegar aquela ali. Aí eu senti, tá ligado? O cara vem jogar e faltar um time. Foda. É ruim. Uhum. É muito ruim, cara. Muito ruim. Ah, vou jogar pra não deixar os caras mal. Mas valeu, pessoal. Obrigadão mesmo, cara. Oi, Sérgio. Valeu, ai, cara. Eu tô voltando mesmo. Cara, eu tô 45 dias sem jogar bola. Mesmo sem treinar, sem nada, tá ligado? Aí, putz. Aí já ajuda, mas, pô, pelo menos perdemos de 10, 15, sim, cara. Esse time ali tá tranquilo. Vem, bom que deu pra jogar, pena que faltou os carros. Ah, é. Canseira. Né? Valeu, galera. Curto, compartilha. A gente perdeu de 8 a 0. 5 chutes errados. Mas tá bom. 45 dias sem jogar no gol, até que tá bom. Tomei uns gols ali que não tinha como, cara. Curto, compartilha, se inscreve no canal. Até o próximo. Falou, fui. Ah.